De ti, Pai, aprendemos o sentido do perdão. Muitas vezes não te compreendíamos. Dizia-nos sempre que um dia entenderão a razão desta luta. O povo moçambicano e o mundo compreenderão por que luto. Sim, hoje compreendemos do pardes na hora e no momento em que mais precisamos de ti. Foste para todo o povo moçambicano e o de além fronteiras como um verdadeiro pai e um advogado para a democracia e Estado de Direito. Infelizmente, ele parte para a eternidade sem viver a aprovação destes investimentos. Acreditamos que os moçambicanos continuarão com essa obra até alcançarem a paz e reconciliação nacional efetiva.